Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 5 de agosto de 2019, nós estamos reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Estamos nós aqui, eu, Aramita e a nossa querida Carlinha, e todos vocês, e recebendo a inspiração da espiritualidade amiga. Vamos orar? Divino amigo Jesus, amor de nossa vida, mais uma vez estamos aqui reunidos em teu nome para estudarmos essa doutrina consoladora, porque todos nós carregamos o intuito de entender as tuas lições de ordem moral e colocar em prática na nossa vida para que possamos plantar o teu reino em nosso coração. Nós te agradecemos essa oportunidade e pedimos a tua inspiração através dos nossos amigos do mundo maior. Graça te damos, amor querido. Estamos no final da revista do mês de agosto de 1859. E nós estamos lendo a ata das reuniões que aconteceram no mês de julho. Então, ele vai falando das reuniões e eles se encontravam toda sexta-feira, né, e essas são as atas das reuniões de sexta-feira. Lembrando, eu não sei se eu falei no início, mas é o estudo da Revista Espírita, né? Então, nós estamos na sexta-feira, 15 de julho de 1859, sessão particular. Leitura da ata dos trabalhos da sessão anterior. Assuntos administrativos. A pedido de vários membros e considerando que muitas pessoas estão ausentes nesta temporada, propõe o presidente que, de acordo com o uso estabelecido em todas as sociedades, seja fixado um período de férias. Isso vigora até hoje. Uhum. Interessante que o Allan Kardec, ele era muito consciencioso, né? Ele era assim, ele poderia ser considerado um workaholic, que ele trabalhava muito. E a gente sabe que na Europa, nesse período, é verão. E no verão se tira as férias, as nossas férias prolongadas, que é no final do ano, que para a gente não faz diferença, porque aqui só tem duas estações. Sol e muito sol. Sol, sol com chuva e sol sem chuva, só sol. Essas nossas variações. Mas isso acompanha o verão que é no sul e sudeste. Por isso que ela é mais estendida. E na Europa é nesse mês de julho. E olha uma coisa tão simples, fixar férias. Todo mundo pedindo, parece que o Kardec não fazia, né? Aí ele fala, olha, propõe o presidente, que é ele, fixar, já que não tem ninguém mesmo, as férias. Que é interessante nós tirarmos esse período de férias para a gente repousar a mente, descansar, meditar, sair um pouco da rotina. Aí a gente sente aquela saudade, está na hora de voltar, né? É a saudade gostosa do trabalho. E o consenso realmente tem hora que tem que parar, né?
A sociedade decide que suspenderá suas sessões durante o mês de agosto e que as retomará sexta-feira, 2 de setembro. O senhor CR, secretário adjunto, escreve para pedir a sua substituição, motivada por novas ocupações que não lhe permitem assistir regularmente ao começo das sessões. Sua substituição será providenciada mais tarde. Comunicações. Leitura de uma carta do senhor Jobar, de Bruxelas, presidente honorário da sociedade, dando conta de vários fatos relativos ao espiritismo e oferecendo à sociedade uma canção intitulada O Canto do Zuavo, que lhe foi inspirada pela evocação do Zuavo de Magenta, referido na revista do mês de julho. Ela já foi cantada no Teatro de Bruxelas. O fim dessa canção, na qual sobressai a verve espiritual do autor, é mostrar que as ideias espíritas têm por objetivo destruir as apreensões da morte. Lembra do Zuavo de Magenta? Que era o soldado que foi... Que morreu na guerra, que ele a aparência dele, inclusive, era de como ele tinha morrido, com o turbante e tudo. Está no mês de julho, vocês vão lá e olhem. O senhor D relata novos fatos de escrita direta por ele obtidos no Louvre e na igreja de Saint-Germain-l'Auxerrois. Leitura de uma carta endereçada ao senhor presidente a propósito do temporal de Solferino. O autor assinalava vários outros fatos análogos e indaga se não haveria algo de providencial nessa coincidência. Essa questão foi respondida na segunda conversa com o oficial morto em Magenta. Será, aliás, objeto de exame mais aprofundado. Solferino é uma comuna italiana da região da Lombardia. Foi próximo a esta comuna que ocorreu, em junho de 1859, a Batalha de Solferino, durante a Segunda Guerra da Independência Italiana. Carta da senhora L, relatando uma mistificação que foi vítima por parte de um espírito malévolo que dizia ser São Vicente de Paulo e que a enganou por meio de uma linguagem aparentemente edificante e por detalhes minuciosos que revelou a respeito de sua família para, em seguida, induzi-la a enveredar por caminhos comprometedores. Reconhece a sociedade, por intermédio da própria carta, que tal espírito havia revelado sua natureza por certos fatos que não dariam margem a qualquer equívoco. Isso é interessante comentar, né, Neta? É, que ele sempre... É uma coisa que ele sempre fala, que é a gente... Como é que a gente sabe a natureza do espírito, né? Já que a gente não vê, já que não tem carteira de identidade. É sempre pelas palavras e pelos atos dele, do que ele demonstra. Então, o espírito superior não usa a palavra vulgar. E ele diz aqui, por meio de uma linguagem aparentemente edificante. E esse espírito ainda dizia detalhes a respeito da família dela, né? Mas ele disse, mas que a induziu a enveredar por caminhos comprometedores. Só daí já se sabe que não é um espírito, não seria o espírito de São Vicente. É, porque o que esse espírito tentou fazer? Eu vou primeiro conquistar a confiança dessa pessoa. Então, como é que eu vou fazer isso? Eu vou começar a falar particularidades. Que é o que ele diz aqui, ó. São informações, como diz o evangelista João, verificai primeiro se os espíritos são de Deus. Então ele diz assim, que dizia ser São, ele se passava por São Vicente de Paula, e ele diz que é um espírito malévolo, ele não fala que é um zombeteiro, um brincalhão. Por quê? E que enganou através de uma linguagem aparentemente edificante, falava em nome de Deus, em nome de Jesus, no amor, e isso se repete ainda. E ele diz, e enganou ela também porque ele falava detalhes minuciosos que revelou a respeito de sua família. Então, às vezes a gente acha assim, tá, o fato do espírito estar dizendo detalhes da minha vida, isso quer dizer que o médium é médium. Primeira informação é isso, o médium é médium. Ok, o médium não está viajando, realmente está falando particularidade.
Agora, eu tenho que saber quem é esse espírito. Quem é esse espírito? Basta saber qual o convite que ele me faz, para onde ele me conduz. É aquilo que eu costumo dizer. Quer conhecer um amigo? Veja para onde ele te chama. Veja o que ele te oferece. Esse espírito, em nenhum momento, direcionava essa moça ao bem. Ele a direcionava ao mal. Certo, Augusta? Olha o que ele dizia, olha. Minuciosos, que revelou a respeito de sua família, para em seguida induzi-la a enveredar por caminhos comprometedores. Você tem que, nós temos que aprender a respeitar a crença de cada um. Não dá, não dá. Eu escuto todos os evangelhos, mas eu não falo de espiritismo para eles. Eu só escuto. Entendeu? É, porque não adianta. O importante, por exemplo, em casa eu tenho duas pastoras agora e um pastor. Então, a gente respeita. A gente se respeita. E eles mesmo me respeitam muito e não admitem que diga que espiritismo é coisa de demônio. Por quê? Porque eu sou espírita há 26 anos. Tenho 48. Então, de 26 anos da minha vida, eles conviveram como espírita. Então, eles sabem que não tem absolutamente nada do demônio. Então, inclusive, algumas vezes nós fizemos, né, Marisa? Fomos e fizemos trabalho em conjunto com eles. Mas eles conviveram com isso, mas a gente não discute. Inclusive, quando eles têm alguma dúvida do evangelho, eles vêm até mim, e o meu irmão, principalmente, o Kim, ele vem até mim e faz perguntas, tenta me, para ele entender até melhor aquilo ali, principalmente quando é sobre o apóstolo Paulo, que ele também tem um carinho muito grande. Então, isso não cabe, não vai entender realmente. Todos os caminhos levam. Todos os caminhos do bem. Todos os caminhos do bem levam ao Pai. Então a gente realmente não escuta. Mas voltando aqui, ele diz: então esse espírito é induzi-la a enveredar por caminhos comprometedores. E aí eu volto novamente. Eu tenho que pensar nisso, não só em espíritos desencarnados, eu tenho que pensar também em seres encarnados. Que vem, faz um carinho, faz um dengo, te ajuda aqui e vai te conduzindo para o inferno. Te elogia. E te leva para o inferno. Isso não é amigo. Reconhece a sociedade por intermédio da própria carta, que tal espírito havia revelado sua natureza por certos fatos que não dariam margem a qualquer equívoco. Ou seja, só pela carta. Bastava um pouco de bom senso para identificar que aquele espírito não se tratava de São Vicente de Paulo. É por isso que eu costumo às vezes falar. Para muitas pessoas, a citação de Moisés é válida. Proibido evocar os mortos. E até aquilo que nós, Deuteronômio, é até aquilo que eu costumo falar. Se Moisés proibiu, só proíbe o que existe. Então, se existia, o fato existia. Proibiu porque, lembra que o povo hebreu ficou quase 400 anos escravo no Egito. Ao sair do Egito, 4 séculos aproximadamente, eles aprenderam a conviver com toda a forma de viver dos egípcios. A adoração das estátuas, dos deuses, as oferendas, a própria conversar com os espíritos. E eu digo hoje, para muitos seres humanos, essa regra é válida. Porque para eu saber lidar com o mundo espiritual, eu tenho que ter estudado bastante. Porque as evocações eram feitas de qualquer forma. De qualquer forma e por interesses vil. Entendeu? Sem a mínima responsabilidade. Desculpa. Estudos. Problemas morais e questões diversas sobre o mérito das boas ações, tendo em vista a vida futura, sobre as missões espíritas, sobre a influência do medo ou do desejo de morrer, sobre os médios intuitivos. Perguntas sobre as visitas espíritas entre pessoas vivas. Ou seja, tinha estudo, né? Evocação do diácono Pares.
Evocação do falso São Vicente de Paulo, espírito misticador da senhora L. Olha, ele é danado, hein? Ele vai evocar, hein? Vem cá, Alano, espírito misticador. Não, já tá dizendo. Ah, tá. Eles evocaram, então evocaram. Isso vai estar lá na frente, né? É, tomara. Se for de... Aí eu queria saber no que ele disse, se for interessante para estudo, ele coloca. Ele coloca, né? Leitura da sexta-feira, 22 de julho de 1859, sessão geral. Era uma sexta-feira, né? Leitura da ata e dos trabalhos da última sessão. Comunicações. Leitura de uma comunicação particular do senhor R., membro titular, sobre a teoria da loucura, dos sonhos, das alucinações e do sonambulismo, pelos espíritos François Arago e São Vicente de Paulo. Poxa! François Jean Dominique Arago nasceu em 1786 e morreu em 1853, aos 67 anos. 1786? É. E desencarnou em 1853. Um pouquinho antes do Livro dos Espíritos, né? Foi um físico, astrônomo e político francês. Deve-se às suas investigações a confirmação da teoria ondulatória da luz. Também foi importante no progresso nos estudos dos fenômenos eletromagnéticos. Então, vamos lá. Então, o espírito François Arago e São Vicente de Paulo. Essa teoria é um desenvolvimento racional e científico dos princípios já emitidos sobre esta matéria. Será publicada no próximo número. Uhum. O senhor R. comunica um fato recente de aparição. No dia 16 de julho, sábado, dia do enterro do senhor Furne, este apareceu durante a noite à esposa do primeiro com o aspecto que tinha em vida, procurando aproximar-se dela, enquanto outro espírito, cujo semblante não pôde distinguir, o segurava pelo braço e procurava afastá-lo. Sensibilizada por essa aparição, tratou de cobrir os olhos sem que, todavia, deixasse de vê-lo como antes. No dia seguinte, essa senhora, que como marido é médium escrevente, pôs-se a traçar convulsivamente caracteres irregulares que pareciam formar o nome de Furne. Interrogado sobre o fato, outro espírito respondeu que realmente o senhor Furne queria comunicar-se com eles, mas em razão do estado de perturbação em que ainda se achava, mal se reconhecendo, acrescentou ser necessário esperar cerca de 8 dias para ser evocado, a fim de que pudesse manifestar-se livremente. Isso já não aconteceu com aquele outro que o Kardec evocou, o corpo sendo velado, ele evocou. Vamos lá. O Dr. V. faz referências a um fato de previsão espírita realizado em sua presença, e tanto mais notável quando sabemos que a previsão de datas é muito rara por parte dos espíritos. Isso aí, aí o pessoal disse, a data limite acabou, a data de Chico acabou. A gente vai estudar, aqui ele reforça em o Livro dos Médiuns várias vezes, e tanto mais notável quanto sabemos que a previsão de datas é muito rara por parte de espíritos. Eles não dão, então quando tem, ele diz, desconfia. Há 6 semanas aproximadamente, uma senhora de seu conhecimento, excelente médium de psicografia, recebeu uma comunicação do espírito de seu pai. De repente e sem provocação, este último pôs-se a falar espontaneamente da guerra da Itália. A propósito, perguntaram-lhe se ela acabaria logo. Ele respondeu: no dia 11 de julho a paz será assinada. Sem ligar maior importância a essa previsão, o Dr. V. guardou a resposta num envelope lacrado e o remeteu a uma terceira pessoa com a recomendação de somente abri-lo após o dia 11 de julho. Sabe-se que o acontecimento se realizou como for anunciado. A Segunda Guerra da Independência da Itália foi de 26 de abril a no Google diz 12/7/1859. E o espírito falou 11, né? Mas vitória da França e do Reino da Sardenha sobre o Império Austríaco. Uhum. É interessante notar que os espíritos, quando falam de coisas futuras,
o fazem espontaneamente, uhum, sem dúvida porque julgam de utilidade fazê-lo. Entretanto, jamais o fazem quando a isso são impelidos por um motivo de curiosidade. É, a guerra acabou em 11 de julho. Uhum. Mas ele não diz qual foi a data da comunicação, né? Porque a ata é do dia 22 de julho, né? Mas ele recebeu antes. Bem antes, né? E mandou para um terceiro e disse para abrir. Há 6 semanas, aproximadamente. Há 6 semanas. Ok. Em junho, então. Uhum. Estudos. Junho, final de maio. Problemas morais e questões diversas. Perguntas complementares sobre o mérito das boas ações, sobre as visitas espíritas, sobre a escrita direta. Questões sobre intervenção dos espíritos nos fenômenos da natureza, como tempestades, e sobre as atribuições de certos espíritos. Perguntas complementares sobre o diácono Pares e os convulsionários de Samedá. Evocação do general Roche. Lazare Roche, seu nome é um dos inscritos no Arco do Triunfo. Foi um herói de guerra. Foi? Foi. Ao senhor L. de Limoges. Rogamos à pessoa que se deu ao trabalho de nos escrever de Limoges, indicando documentos interessantes relativos ao Espiritismo, a gentileza de se pôr em contato direto comigo, a fim de podermos responder às proposições que nos deu a honra de dirigir. A falta de espaço nos impede a citação de algumas passagens de sua carta. Allan Kardec. Olha, esse mês de setembro tá legal, hein? E é interessante aqui na... Já começa bem. Já começa bem. Processo para afastar os espíritos maus. Vamos começar a ler. Quando... Não, e aqui quando ele fala da ata e ele cita as pessoas, a maioria ele cita pelas iniciais. Só o senhor Jobar que ele cita o nome completo. Porque a grande maioria tinha medo. Tinha medo e eram pessoas que tinham o destaque ou trabalhava. E medo das represálias, ele antes de botar o nome, ele perguntava da pessoa, senão ele botava só as iniciais. E aqui, olha, o senhor L, a senhora D, o senhor... Então, e ele fala que, olha, que ele, bonitinho, ele diz, né, que nos deu a honra. Pessoa, de dirigir, né? É. Sem delonga... Processo para afastar os espíritos maus. Setembro de 1859. Ainda há tempo. Vamos lá ver como é que é isso. A ingerência dos espíritos enganadores nas comunicações escritas é uma das maiores dificuldades do espiritismo. Sabe-se por experiência que eles não têm nenhum escrúpulo de tomar nomes supostos e até mesmo respeitáveis. Haverá meios de afastá-los? Eis a questão. Com essa finalidade, certas pessoas empregam aquilo que se poderia chamar processos, isto é, fórmulas particulares de evocação ou espécie de exorcismos, por exemplo, fazê-los jurar em nome de Deus que dizem a verdade, fazê-los escrever certas coisas e etc. Conhecemos alguém que a cada frase obriga o espírito a assinar um nome. Se este é o verdadeiro, escreve-o sem dificuldade. Se não o é, para de repente, sem poder concluí-lo. Vimos essa pessoa receber as comunicações mais ridículas de espíritos que assinavam um nome falso com notável ousadia. Imagina, vocês estão vendo as técnicas? Um diz que tem que falar aqui, ó, é interessante, fazê-lo jurar em nome de Deus. Tem gente que mente, tu jura, ela diz, juro. Em nome de Deus, nome de Deus. É, ainda faz a... E isso, se vocês estiverem atentos e prestarem atenção, que várias vezes, em vários números da revista, né, isso aqui já é outro mês, setembro, na de 58, mesmo nessa, ele fala dos escolhos, das comunicações, das dificuldades, para estar atento. Maior perigo, né? Olha, o Kardec, no Livro dos Médiuns, diz assim, que quando você não tem a sabedoria para... não a sabedoria, mas que você não tem a técnica para saber se aquela pedra é autêntica ou não, você procura um profissional para que ele possa reconhecer se a pedra é verdadeira ou falsa. Eles que em relação ao espiritismo, a mesma forma.
Então, para nós sabermos se uma comunicação é autêntica ou não é autêntica, é necessário nós termos conteúdo suficiente, conhecimento suficiente para isso. Então, como eu não tenho, eu vou já no certeiro. Então, não me tragam livros que não seja base, da obra básica. Eu não perco tempo. Tenho pouco para dormir e não vou perder tempo. Eu não vou perder meu tempo. Será se isso é verdade? Será se... Mas não, se um homem deu a vida para deixar todos esses livros, eu vou perder tempo? Não, eu vou nas obras básicas. Fora isso, obras subsidiárias. Chico Xavier. Acabou. Só ele tem 450. Eu não vou dar conta de ler outra coisa. Eu não vou dar conta nem de ler tudo. Eu já li umas bobagens boas. Não vou perder tempo. Exatamente. Então, acabou o livro dos médicos, começa de novo. Acabou o livro dos espíritos, começa de novo. Acabou o evangelho, começa de novo. Não esquece, Conceição, obras póstumas. Lembra que tem revista espírita. Tu já leu Viagem Espírita? Tu já fez a série André Luiz? Tu já fez a série Romanceada de Emmanuel? Tu já pegou Humberto de Campos? Aí pronto. Morreu. Morri. E não deu tempo de ler tudo. Aí tu acha que eu vou perder tempo? Então, gente, é muito bom. A vida de Jesus. Volta aí, como afastar os espíritos maus. Vamos lá. Vou procurar seguir. Procurando. Então, vimos essa pessoa receber as comunicações mais ridículas de espíritos que assinavam um nome falso com notável ousadia. Pensam outras criaturas que um meio eficaz é fazê-los confessar Jesus em carne ou outras verdades da religião. Pois bem, declaramos que se alguns espíritos um pouco mais escrupulosos se detêm ante a ideia de perjuro ou de uma profanação, há os que juram tudo o que quisermos, assinam todos os nomes, riem-se de tudo e afrontam a presença das mais veneradas figuras, de onde se conclui que entre o que se pode chamar processos, não existe nenhuma fórmula, nenhum expediente material que possa funcionar como preservativo eficaz. Não tem nada de ordem material, é realmente bom senso. Disse-á, neste caso, que nada há a fazer senão deixar de escrever. E olha, até uma ressalva, que ainda tem espírita que acha que o fato de estar fazendo a reunião dentro da instituição, isso já garante. Ele está dizendo que não tem nada de ordem material que venha atrapalhar. O que nós temos que entender é que espíritos são inteligências sem corpo físico. E que são muito astutos. Então, ele conhece o grupo. Olha, aquele grupo ali. Aquele grupo é muito fácil. Menino, ninguém estuda ali. E todo mundo se acha o próprio Kardec. Metido. Você não entende? Está ali orgulhoso. Nossa, tem um que acha que é o melhor. Ele acredita até que ele já é o espírito superior. Então, esse é muito fácil. Vamos lá. E manipula. Aquele outro grupo. Não, aquele não. Aquele não vai, que tu vai perder tempo. Tu vai perder a tua paciência. Porque o povo... carne de pescoço, tu vai falar, eles vão te perguntar, tu vai falar, eles vão te perguntar, tu vai falar, eles vão te perguntar, eles vão questionar, eles vão querer saber, então nem vai perder teu tempo lá. Capaz de te prender. Então, ou seja, eles sabem. Quando eles vão a um grupo, eles já fizeram um estudo prévio. E, gente, do jeito que tem pessoas que sentem prazer em manipular outros, tem espírito também, que adora pessoas ao qual ele pode manipular. Não, e o bom senso de saber dessas coisas. Jura que tu és fulano. Tu já pensou? Juro. Eu juro. Diz o nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu digo. Imagine um outro. Então é como se fosse assim. Tu dizer para o espírito jurar que é, isso não é a forma plausível de você saber quem o é. E diz Kardec, bastou ler uma carta para ver. É aquilo que a gente diz. Gente, às vezes as pessoas me trazem livro... Vocês são... Hoje já não traz mais, não. Acho que eu já falei tanto que ninguém traz mais. O que tu acha disso aqui? Aí eu já olho para a pessoa, né? Com a sobrancelha em cima ou embaixo. Aí eu olho. Olha, isso aqui está errado. Isso aqui também é impossível, né? Então, não precisa mais continuar, não, né? Dois erros já é o suficiente. Bastava um. Eu vou ler o livro todinho? Não vou.
Uma vez me trouxeram um que insistiram, eu digo, meu Deus. Aí, tá bom, vou começar. Aí eu leio. Primeira folha, um erro. Segunda folha, terceira. Fechei, acabou. E devolvi, meu amigo, pelo amor de Deus, não gaste mais dinheiro com isso. Não. Tem como trocar? Tem, então tá, vou lá e troquei, trouxe Paulo Estevam, adoro. Meu já tava velhinho mesmo. Então é esse tipo de distância. Então, ou eu penso assim, eu não vou perder tempo. Eu já vou no que é certo. Eu já vou em quem sabe fazer o toque. Em quem já fez esse trabalho. Então não é uma questão de concessão, tu estás idolatrando, não estou idolatrando nada, é bom senso mesmo. O cidadão é muito bom no que fez. E tinha moral para isso. Acabou. É bom senso. Chico era muito bom no que fez. E tinha moral para isso. Não tem um que possa levantar isso aqui desse homem. O homem era para ser milionário. Todas as vendas do livro direcionado para a instituição de caridade. Acabou, viveu com o saláriozinho dele. Ainda dividiu o que tinha. E nós sabemos que espírito superior não fala por boca suja. Não fala. Então, para que ele possa entrar em sintonia com essas almas, é necessário ele ter um mundo íntimo elevado. E assim, agora tem uma enxurrada de livro, né? E tem uns que são... Eu estava me lembrando agora uns que eu li assim, umas bobagens bacanas. É, e tem muito. Disse há, neste caso, que nada há a fazer senão deixar de escrever. Este meio não seria melhor. Longe disso, em muitos casos, seria pior. Porque são as pessoas mais radicais, né? Então é melhor nem escrever mais. É melhor nem mais evocar espírito. É tudo falso. Não, isso, calma, não é por aí, não. Já dissemos, e nunca seria demais repetir, que a ação dos espíritos sobre nós é incessante e, por ser oculta, não deixa de ser menos real. Se ela deve ser má, será ainda mais perniciosa pela própria razão de o inimigo encontrar-se escondido. Por meio das comunicações escritas, ele se revela e se desmascara. Assim, sabemos com quem lidamos e podemos combatê-lo. Muito bem. Mas se não há nenhum meio de afastá-lo, que fazer então? Não dissemos que não haja nenhum meio, mas apenas que a maioria dos que empregamos são ineficazes. Esta é a tese que nos propomos desenvolver. Esse parágrafo é maravilhoso. Vamos pegar o Novo Testamento em que o nosso Senhor Jesus diz: vigiai e orai incessantemente. Quando Jesus estava com Pedro, que Jesus falou tudo o que Jesus iria passar... Momentos antes, Jesus perguntou: o que falam do Filho do Homem? E aí, onde está Elias, Jeremias, onde os profetas, né? E aí Pedro pula, né? numa dessas perguntas de Jesus, e diz assim: tu és o Filho de Deus vivo. Pedro era pedra, pescador, muito rústico, muito simples. Tu és o Filho de Deus vivo. Aí Jesus olha para ele, sendo médium de Deus. Jesus olha para ele e diz assim: bem-aventurado és, Pedro, filho de Jonas, porque não é a carne nem o sangue que te revela. Ou seja, isso não veio da tua cachola, mas meu Pai que está no céu. Mostrando que Pedro estava sendo inspirado pelo Pai maior. Inspirado na condição de refletir o amor naquele momento. E aí Jesus começa, dando a continuidade ao diálogo, e começa a retratar que ele seria preso, que seria crucificado, que seria entregue aos judeus. Ele vai retratando absolutamente tudo. E aí Pedro se revoltou. Como queres que eu acredite em um Deus bom, deixando o filho passar por isso? Aí Jesus olha para ele e diz: cala-te, Pedro, pois agora tu falas como filho da treva. Então, de um momento para o outro, bastou o Pedro mudar a sintonia para ele receber a inspiração do mal. Por que nós paramos com essas observações? Meus irmãos, até que ponto os Espíritos influenciam em nossa vida? Mais das vezes,
Mais do que imagino. Mais do que imagino. Muitas das vezes são eles que vos governam e dirigem. Então, receber influência dos espíritos, isso não quer dizer absolutamente que eu sou médium, não. Ostensivo. Todos recebemos. Qual a diferença de estarmos exercitando o trabalho mediúnico? Há uma probabilidade, se for do meu merecimento, às vezes ouvi uma comunicação dolorosa de um inimigo meu do passado e que diz, eu vou acabar contigo. Tu és a mesma, tu és o mesmo, tu não mudaste nada, eu estou no teu encalço. Então esse, para você que é médico, você está lá, para você que está ouvindo aquela história, é um balançar. Então, tu te acorda, tu toma jeito. Pra te não achar que tu já é bom. Pra te não achar que tu é bom e te prepara. Tem gente no teu encalço. Então, onde está a maldade nisso? Isso é um aviso. O problema é que a gente se limita a uma vidinha, a gente acha que é esse anjo de condura, não é? Por isso é que o Emmanuel diz, o Chico pergunta, quem é o criminoso? Emmanuel responde, é qualquer um de nós descoberto. Que basta levantar o paninho do nosso passado. Basta levantar, a gente vai ficar com vergonha de ficar aqui, nas nossas barbaridades. Por isso que estamos na Terra ainda. Então, todos nós recebemos influências. Então, ele diz, anular a comunicação com os espíritos é perder a oportunidade de ter consciência da influência. De quem está por perto da gente. E, meus irmãos, é muito sutil. É muito sutil. Não pensa que ele chega, ah, cheguei, vou te influenciar. Oi. Ele estuda. Qual é o tema central? Qual é o tema central? Vamos afastar, vamos tirar. E vai lá e tchum, acabou. Nós vimos isso na Revista Espírita. O Kardec sendo acompanhado pelo médium vidente, como era o nome dele? Era o senhor Holmes, era ele? Que via tudo. 24 horas. Foram para o teatro. E um espírito se aproximou e disse que ia mostrar Kardec sobre a influência dos espíritos. E o Holmes foi e falou a Kardec, tem um espírito aqui dizendo que vai falar para você sobre as influências dos espíritos na prática. Ele está lhe dizendo, está vendo aquelas duas senhoras no teatro, né? Tem aquelas partes, aqueles andares, né? Está vendo aquelas duas senhoras lá no final? Ele disse que ele vai lá e vai fazer com que as duas saiam de lá. E Kardec aqui, sem ver nada, sem ouvir nada. E o médium ao lado, dizia, olha, o Kardec, onde está o espírito? Ele está subindo. Ele está lá, ao lado das duas. Ele se abaixou e falou alguma coisa no meio das duas. Aí Kardec viu. As duas se levantaram e saíram. Aí Kardec disse, cadê o espírito? Ele está lá, dando tchauzinho para ti. As duas foram embora. Ele inspirou as duas. Tia, como é que a gente pode saber, tia, quando a gente está sendo inspirado? É só ver a origem do teu pensamento, cara. Se é bom, o espírito é bom. Se é mal, o espírito é mal. Nós temos discernimento para saber o que é bom. O bom é o bom, o mal é o mal. Acabou. Não tem meio termo. O André Luiz. Então é só a gente saber, só a gente fazer uma avaliação. E aquilo, gente, é tão fácil a gente perceber quando a gente está sendo que aquilo vai tomando uma força dentro de, aquilo vai crescendo. E outra, aquela ideia, ela se torna fixa na tua cabeça, aquilo fica constante, é uma ideia fixa, aquilo vem, aquilo vai crescendo. É a mesma coisa da raiva, tu discutiu com alguém, tu começa aqui, eu vou lá, eu vou dar, eu vou fazer isso, eu vou arrebentar, e eu vou quando tu vê, tu já tá lá no pescoço do outro. Como é que eu faço para quebrar isso? Aí depois que tu vai narrar, diz assim, não sei o que me deu. O André Luiz tem uma frase que é bem, eu gosto muito dela, que ele diz, o mal é sempre o mal, não interessa a roupagem que se revista. Não interessa, o mal é sempre o mal. Então era isso, nós temos essa informação, mas não fazemos o movimento de vigiar o pensamento constantemente, para saber
poder fazer a seleção. E prestar atenção, por isso o autoconhecimento. Questão 919. Qual o meio mais eficaz? Olha a pergunta. Qual o meio mais eficaz do homem? Eu vou pegar só para finalizar, porque a gente já vai para o lanche. 919. Resistir ao mal. Questão Livro dos Espíritos, 919. Não, nesse parágrafo que a Carla começou, terminou de ler, enquanto ela procura aí, só para dizer que ele fala da influência dos Espíritos, para fazer um link, é a pergunta 459 do Livro dos Espíritos, tá? Quem quiser anotar, depois procurar. É, só para finalizar. 459. Conhecimento de si mesmo. A pergunta é show. Qual o meio prático... Prático, praticidade, quero lá. Prático, mais eficaz que tem um homem de se melhorar nesta vida e de resistir ao arrastamento do mal? Qual o meio prático mais eficaz? Resposta: um sábio da antiguidade vos disse: conhece-te a ti mesmo. Então, nesse movimento, se eu não realmente eu não me conheço, eu não consigo identificar o que é meu e o que não é meu. Eu não consigo perceber quando eu estou autossugestionada, quando é uma sugestão ou uma autossugestão. Não há problema receber influência. É maravilhoso quando de um espírito bom. Agora, lembrando sempre que espírito superior... eles não realizam uma ação persistente. Isso é característica de espírito inferior. Ação persistente é característica de espírito inferior. Espírito superior, ele diz, vamos. Tu diz não, ele diz, então tá. Tchau. Respeito o livre-arbítrio. Não fico, bora. Não, não quer, problema teu. Que vou vai ficar aqui te esperando. Vou ficar aqui, não vai. Ele toca a vida dele. Quem vai ter que sofrer as consequências é você. Entendeu? Cenas do próximo capítulo. Vamos dar uma paradinha, agradecemos ao nosso Senhor Jesus e até o nosso próximo encontro.